Olha, todos que respeitaram realmente esse tempo também, foi. Eu quero saudar aqui a todos com o meu cordial boa tarde. Quero saudar aqui nessa tarde a minha professora, Jandira Barbosa. Essa mulher que tem história nessa cidade. Essa mulher que fez um trabalho belíssimo na educação dessa cidade. Quem acompanhou sabe do trabalho digno e respeitoso que essa mulher desenvolveu. Esta mulher faz parte da história dessa cidade. E é por isso que ela está aqui hoje. Quero saudar aqui a todos os presidentes de partidos, os filiados. Meu Wilson, conhecido por Muca, lá da Ladeira Grande. Faço parte do PMDB. E, senhor prefeito, a Vossa Excelência está de parabéns. Porque daqui se inicia a sua campanha política. E daqui... Eu sou Bebeto Galvão e estou nesta convenção com muito orgulho, apoiando o prefeito Miltinho pelas razões que ele tem apresentado à cidade. Miltinho é um prefeito popular que tem dedicado parte do seu esforço administrativo a produzir políticas públicas que melhorem a vida da população. Na saúde, na educação, a infraestrutura, o planejamento urbano, mas, sobretudo, o tratamento digno aos servidores públicos tem sido a marca dessa administração. Aliado a esse esforço, a condição ética de homem probo, um homem que não deixa roubar e nem rouba, tem sido o traço que o distingue esta administração e feito com que a prefeitura possa investir mais e melhor, melhorando a vida da população através de obras importantes em todos os cantos da cidade. O PSB, a senadora Lídice e eu, particularmente, Bebeto, que tive nesta cidade quase 3 mil votos, estou ao lado de Miltinho por entender ser o melhor prefeito, o mais competente e aquele que continuará a alavancar as políticas públicas sociais, atraindo mais e melhores investimentos para a nossa cidade. A minha expectativa nessa campanha é da vitória. Eu vim para somar. Eu sou uma mulher que do trabalho e da amorosidade. E eu estou aqui para somar, para multiplicar, para junto com o Miltinho desenvolvemos uma campanha na base do respeito, uma campanha que venha trazer para Nazaré a vitória é, com trabalho depois da vitória, né, com trabalho de mais 4 anos, um trabalho sério, trabalho digno, trabalho voltado para o social, para as pessoas que menos favorecidas e, acima de tudo, a educação, que a educação é a base de toda uma vida, de todo um país, de toda uma cidade. Jandira Barbosa. Hein? A minha história, eu sou filha de Nazaré, nasci, me criei, me eduquei aqui em Nazaré, saí depois de casada, voltei, fui secretária de educação e não deixo essa terra por nada, mesmo estando trabalhando longe. Mas eu não deixo Nazaré por nada, estou sempre aqui, que acima de tudo, eu estou no coração do povo. Tanto estou que o povo não me esquece, não me deixa. E eu tenho esse povo também no meu coração. A todos vocês da TV Sagem, quero aqui colocar, na verdade, hoje num dia festivo aqui em nossa cidade, diretamente da Câmara Municipal, onde aqui participei por 3 mandatos, onde é realmente a casa que representa o povo nazareno. Quero dizer que essa campanha, acredito eu, numa campanha de alto nível, vocês já estão observando o movimento, a satisfação da comunidade em participar junto
com o nosso grupo, sabendo da maneira como nós conduzimos o destino dessa terra. Muito já fizemos e temos a consciência que temos muito mais a fazer ainda, com o apoio de 7 vereadores, com o apoio desse grupo maciço da população. Sabemos que poderemos fazer muito mais. Quero aqui agradecer a presença, inclusive, do candidato a deputado federal, nosso amigo Bebeto, João Carlos Bacelar, que também participa dessa campanha, nosso amigo Rui Costa, deputado federal. Enfim, quero dizer que os planos é de continuidade e do maior boom que Nazaré pode esperar, que é justamente os cursos de qualificação técnica que nós estamos aqui a implantar com a vinda do estaleiro, né, Enseada do Paraguaçu, que é o grande evento que vai dar realmente, vai renascer o nosso Recôncavo, e Nazaré já está implantando o seu distrito industrial para receber de portas abertas a tão esperada que todos os jovens hoje necessitam de emprego. Então, esse governo, de forma tranquila, de forma parcial, imparcial, melhor dizendo, vê dessa forma os 4 anos que vêm, dá continuidade nesse trabalho brilhante. Temos aqui hoje uma mulher que realmente é uma mulher guerreira, uma mulher determinada, que é Jandira Barbosa, certo? Que vai ser nossa companheira de chapa, nossa vice, e tenho certeza que já é, pode se considerar uma campanha vitoriosa. Porque quando Deus quer, meu amigo, é dessa maneira que acontece. E nós temos aqui a proteção de Deus todos os dias das nossas vidas. Muito obrigado. Obrigado, gente. Boa noite. Um grande homem só caminha ao lado de um grande homem. Eu só tenho 1 minuto para falar, mas diria a vocês, jamais voltaria à política se não fosse ao lado deste grande homem. Minuto, devo dizer a vocês, nós estamos nos primeiros caminhos de longa caminhada para uma vitória para o estado de Nazaré. Muito obrigado a todos. Aí, esse é o Daniel Leal. Pelo trabalho feito durante todo esse tempo, durante essa gestão, eu apoio o prefeito por ele ser um homem de palavra, digno, honesto. Apoio o prefeito por ser pelo trabalho que foi feito durante essa gestão da cidade, e o prefeito pode contar comigo, pode contar com o meu apoio. E digo a vocês, vamos trabalhar para Nazaré continuar nesse caminho, no caminho de desenvolvimento, no caminho de confiança. Obrigado a todos. Próximo. De parabenizar, né, esse casal político, mais feliz ainda porque são 2 tios. Essa daqui, Jânio, já conheço de pequeno, e o tio, eu faço parte da família Almeida, quer queira, quer não. E também venho agradecer o apoio que a Vossa Excelência sempre me deu nos meus trabalhos culturais, né, de todos os secretários, Renan, Almir, e os demais. Então eu me sinto feliz em estar nesse grupo hoje, de estar aceitado esse convite. Espera que é um momento que eu me dizendo alguma coisa. Ah, tá. Então, gente, estou muito feliz. Vamos trabalhar juntos para dar continuidade a esse trabalho maravilhoso que está sendo produzido por esse moço aqui, né? Então eu gostaria também do apoio de todos. Como o Lula já colocou o projeto dele, Água para Todos, o meu é Merenda para Todos. Obrigado. Boa noite a todos, especialmente a população nazarena, aos meus professores, ao funcionalismo público. Quero saudar aqui a minha amiga Jandira e meu prefeito Miltinho e dizer que estão no caminho certo. E o PRB escolheu vocês. É o apoio do PRB, é o partido leve, é um partido que tem o apoio, então é um programa social muito bom. E quero saudar todos, dizer que temos projetos para Nazaré. O prefeito é um projeto extraordinário para 13 a 16.
já conhece o projeto, é extraordinário. Vote nele, que é o caminho certo. É o melhor que tem para Nazaré. Um abraço. Eu também vou buscar aqui a presença do nosso amigo, diretor do DETRAN, meu amigo, parceiro do trabalho de teatro, é Cleison Soares. Um abraço, Cleison. Bem, gente, para mim estar aqui hoje é um orgulho muito grande, porque muitos disseram que eu deveria ser candidato, mas eu sou pré-candidato a vereador. Eu sou do partido PRB, a qual a presidenta Anitta aqui está presente, entendeu? É uma honra, Metinho. É uma honra estar do lado do prefeito Metinho, da vice, da primeira dama. É um prazer imenso, viu? Como eu te falei, gente, meu projeto para a cidade deu muito, mas não posso ainda divulgar aqui, mas pode ter certeza que lá para frente, mais longe dos comícios, irei citá-los, tá bom? Muito obrigado, tchau. Ok, vamos lá, o próximo aqui, Edson. Boa noite, nossa população nazarena. Se nós estamos aqui hoje, é porque fomos predestinados por Deus, e enviou esse cidadão chamado Betinho à nossa cidade, o destino da ironia, e vem fazer uma boa administração, e nós devemos continuar com o prefeito eleito e reeleito no poder. Porque em Nazaré todos falam, mas pouco fazem. E esse cara não diz, ele faz, ele sempre prometeu e vai cumprir. Betinho, você é um cara que nunca chegou para mim e nem para eleitor nazareno nenhum para falar uma coisa para isso não acontecer. Você vai ter mais 4 anos junto com a professora Jadeira e nós vamos mudar o destino dessa cidade. Eu quero registrar aqui o nosso amigo Bebeto, o meu candidato a deputado federal que vai concorrer à próxima eleição. Meu nome é Edson Taladeira Grande. Sou o primeiro suplente dessa casa e estou aqui pleiteando uma cadeira dessa, se assim Deus permitir, e vocês confiarem no trabalho de votar comigo. Um abraço, um jogo aberto de mão e a mulher o beijo no coração. Um abraço. Querido Vitor, boa noite a todos. Meu nome é José Valdir, conhecido popularmente como Bino, representa aqui o PSB, né? A convite aqui do nosso querido São Paulo. Perto aqui que está presente, estaremos juntos, Vitinho e Jandira Barbosa, nessa luta, e com fé em Deus, vamos vencer essa batalha. Muito obrigado a todos. É isso aí, Vitor. Gostaria de pedir mais uma vez ao pessoal que está na frente da plateia do fundo. Tem apoio ou não tem? Tá vendo? E gostaria de registrar a presença da nossa querida professora Lúcia Saltó Miranda, também aí da nossa cachaça, né? Nossa bolota boa, é isso aí?